Nicole, pausa aí. Eu tive uma ideia. Eu preciso da tua ajuda. Você tá gravando aqui, tem mais bagunça no meu quarto, mamãe. Tá, é o seguinte. Você sabe que o Kaká tá aqui, ele tava em cima jogando videogame. Ai, não aguento mais, você fica assim. Tá, olha aqui, presta atenção. Eu tô pensando em trollar ele. Sabe aquele vídeo de cair a toalha? Não. Você tem problema? O pai vai te matar. Tá, mas eu quero muito ver a reação dele. Não, ele é a reação dele. Tipo assim, você é louca. Eu vou... Ó, o pai vai ver esse vídeo no YouTube e vai mandar a gente excluir logo depois. Ai, nada a ver. Quando o pai vê que é trollagem, que eu tô com roupa por baixo, não vai dar nada. Você tem certeza? E sim, eu só preciso da tua ajuda pra, tipo assim, gravar eu e tal, sabe? Tá, tá bom. Vai me ajudar? Vou. Tá, então beleza, eu vou lá trocar de roupa. Aí quando eu terminar de trocar de roupa, eu te chamo. E aí você sobe lá e, tipo, tenta gravar meio escondida. Tá bom? Ai, você é louco, pai, não vai gostar nada disso. Gente, é o seguinte, tô com essa roupa aqui agora. E eu vou trocar de roupa, colocar um top, faixa por baixo, um shorts curto, me enrolar na toalha. E aí, vamos ver o que vai dar. Eu espero muito que a reação dele seja legal. Porque assim, gente, imagina, ele, sei lá, tipo, fica olhando em vez de, tipo, sei lá, tampar o olho. Tá, enfim, vamos ver no que vai dar. A Nicole vai me ajudar, trocar de roupa e bora. Gente, é o seguinte, já estou de toalha e com uma roupa por baixo, eu tô de roupa. E agora é só entregar a câmera pra Nicole, ela vai gravar tudo, eu vou chegar lá, vou derrubar a toalha e é isso. Gente, eu tô, juro, tá me dando nervoso, começando a ficar ansiosa, mas dá tudo certo, eu espero. E ó, ok, YouTube, eu estou de roupa, tá bom? Monetiza isso daí. Nicole, tô pronta. Tô pronta! Fala alguma coisa! Mãe, o quê? Pelo amor de Deus, pelo menos avisa o pai que você que ai, você Nicole, tá gravando. Ai, Nicole, pra que avisar? Nada a ver. E ó, tem que esconder tudo pra não aparecer nenhum por baixo. O quê? Sabe como é que o pai é? Depois de você e o Zanella, o pai ficou mais bravo ainda com essas coisas de menino. E outra coisa, tipo assim, fala, pai, tô gravando um vídeo, isso e aquilo. Porque ele tá em casa. Se ele vê você assim na frente do Cassiano, ele vai matar você ou o Cassiano. Você vai acabar com toda a metrolagem. Só pra ver a reação dele. Eu vou derrubar a toalha. Ai, uhul, pronto, acabou. Você acha mesmo que o pai, em 2 minutos que eu vou estar lá em cima, o pai vai chegar bem na hora. Não, ele vai saber, sabe como que são as coisas. Ai, vai você não vai me ajudar? Vai sobrar pra mim. Te ajudo, já falei que eu ajudo, mas vai sobrar pra mim. O que custa avisar o pai? Você quer trollar o Cassiano mesmo, não o pai? Eu não vou avisar ninguém. Eu já vou subir agora, gravar e acabou. Vai me ajudar ou não vai? Tá, tá bom. Enfim, já que você vai me ajudar a pegar esse celular, você vai gravar tudo. Pega direito. Você vai gravar tudo, entendeu? E ó, finge que você não sabe de nada. Quê? Tá, tá, vai, topou. Você já topou. Tá, já topei, então vamos, bora. Cara, você é muito chato. Cuidado pra não te ver assim. Vai, sobe isso aqui, ó, que dá pra ver que é trollagem aqui. Ó, tem que subir as escadas devagarinho, entendeu? Vai, Manoel, some da minha frente. Manoel, você é louca, velho. Ó, é o seguinte. Eu vou subir. Você filma escondido. Tá, tá, vai. Cara, de Jerico, vai, tá ali. Ele vai ver. É, se ele não ver agora, ele vai ver no vídeo depois, né? Meu Deus do céu. Sobe essa toalha. Dá pra ver aqui o top. Pra ver, sobe a toalha. Ele tá no banheiro? Acho que tá. Eu vou esperar um pouco. Vamos ficar aqui no cantinho. Meu Deus. Vai, vai. Ele já saiu do banheiro. Ele vai logo. Finge que ele vai me ajudar a trocar de roupa. Trocar. Não, trocar não. Escolhi. Vai, vai. Que? Falei pra ela colocar roupa. Coloca não. Coloca a roupa, vai colocar roupa. Por quê? Porque você tá de toalha. Tá, mas o que, que tem isso? Eu tô de toalha, não vai aparecer nada. Mas vai lá pegar a roupa. Por quê? É, tipo assim... Eu precisava da sua ajuda. Mano, mas eu te ajudo, né, velho? Pra que ficar sem roupa? Mas ele vai me ajudar a escolher a roupa. Ó, se meu pai chegar aqui, ele vai ficar muito bravo. Para, nada a ver. Não, calma! Não, coloca uma Eu tô de toalha, não dá pra fazer nada. Mas eu não posso te ajudar, vai lá colocar roupa. Eu te ajudo, já falei, eu ajudo a escolher roupa. É o seguinte, eu tenho esse moletom. Sua mãe não tá aí? Não, minha mãe não tá aqui. Mas então a Nicole ajuda. Mas por que você não pode me ajudar? Qual que é o problema? Coloca uma roupa. Ô, o que eu tô fazendo? É, o que você tá fazendo? Eu que te pergunto o que você tá fazendo mesmo. Ai, você não começa a brigar comigo, não. Mas ela mostra sem noção, não é? Sim. Você vai me ajudar ou não vai? Não. Quê? Vou, não. Então vai me ajudar. Não vai, não. Não vou. Não vai. Não vou.
Manueli! Fale, Manueli! Cara, seu pai sobe aqui e vê você de toalha, ele vai ficar bravo. É o seguinte, eu preciso da tua ajuda, porque eu tava pensando ou em um moletom rosa, só que às vezes, tipo assim, sabe o moletom preto? Fica melhor, não fica? Meia rosa? O rosa. Será? O rosa. O que você acha, Nicole? O rosa, tem outro desse preto, sabe? Ai, Manoel, eu não acho nada, velho. Vai com essa roupa. Por quê? Por quê, será? Meu Deus, ele só tá me pedindo de escolher roupa. Qual o problema? A gente vai sair daqui a pouco. Não, vocês nem namoram, o pai nem conhece o Cassiano. Aí você tá de toalha na frente do moleque. Você acha o quê? O que ele vai pensar? Eu já ajudei. Pode colocar essa daí lá embaixo. É, no banheiro. Não, ele vai me ajudar. A porta fechada. Ele vai me ajudar. Eu não posso te ajudar. Você quer ajuda pra quê? A escolher a roupa. Mas você só tem uma opção. Coloca essa mesmo. A rosa. Eu ainda não sei que roupa que eu vou. A rosa. Ai, minha toalha tá quase caindo. Peraí. Então vai colocar a roupa. Manoel, vai colocar essa roupa. Mas eu preciso sair, eu preciso saber a roupa que eu vou. O que, Nicole? Cara, já falei pra você que esse negócio não é legal. Você só vai sobrar pra mim. Vai ajudar, que nem eu já saía daqui. Eu vou ajudar. Rosa. O que tá acontecendo aqui? O que, pai? Você tá fazendo toalha, menina, na frente do menino aí. O que é isso? Eu avisei. Você tá doida, menina? Pode ficar no quarto, sai daqui. Você não vai sair, você vai perguntar pra tua irmã, pra tua mãe. Por quê? A mãe não tá em casa? Nicole, não, você tá maluca? Vai colocar uma roupa, vai colocar uma roupa. Mas o que que tem? O que que tem, cara? Você não... Ele é homem, você não pode estar de toalha na frente dele. Ai, meu Deus, caiu. Jesus amado, segura isso, você é doida. Eu tô segurando. Cara do céu, vai lá pro teu quarto, vai. Vai tirar essa roupa pra lá, vai. Vamos! Você não vai me ajudar? Escolha Manoel, larga a mão. Deixa a tua mãe ajuda, tua irmã te ajuda. Não, Cassiano. Não, Cassiano. Vai, vai. Vem, vai tirar essa roupa. Tem certeza? Vem cá. Vamos tirar essa roupa. Vem. Vai, cara! Meu! Puta que pariu, velho. Que você quer matar de susto. Ai, cara. Eu falei pra ela. Velho, até eu fiquei nervosa. Eu tava trolando. Você entrou aí, será que é minha trollagem? Trollagem? É! Pai, não era pra você aparecer. Essa roupa tá muito curta também. Vai ficar na frente de mim. Ai, tô brincando só. Tô gravando. Toda vez, velho. Você está trollagem. Manoel, viu? Eu falei que o pai ia entrar, mano. Depois ele fica aí bravo com você, o dia todo você fica reclamando. Ai, ele nem ficou bravo. Ele viu que eu tô de roupa embaixo, que era uma trollagem. Meu Deus, você vai colocar roupa agora se achar escuro? Você tá brincando, né? Tá bom, gente. Eu vou colocar roupa. Ai, meu Deus do céu, Emanuel, você só tem ideia ruim. Pai, você é de roupa. Fecha isso aí, pai, já falou que sua roupa tá muito curta. Ai, que você é muito sem noção. Por quê? Eu só tava brincando, eu queria ver tua reação. Tá, mas e se teu pai não vê que você tá de roupa? Eu nunca mais volto aqui. Ai, ele ia arrancar tua cabeça fora. O negócio era, tipo assim, a toalha cair em algum momento da trollagem, entendeu? Nossa, mas ele chegou. Tá, mas eu não E eu ainda risei ainda que o pai ia chegar. Ele tava na trollagem? Não, meu pai não sabia. Ah, ele não tava. Não. Eu ainda falei pra ela que o pai tava aqui em casa. Ele ficou bravo de verdade. Não, ele viu que eu tava de roupa e que eu tava brincando. É, mas certeza que ele vai chamar sua atenção depois, você sabe. Eu já tinha feito essa trollagem outra vez com os anéis. Tá, mas ele sabe que é vídeo. Eu tô começando errado já. Ai, ainda bem, você acha que o meu pai vai ficar bravo com você? Acho. Ele vai... Tá bom, dá um beijinho. Dá um beijinho. Não tá merecendo. Não. Enfim, gente. Tchau, vai colocar uma roupa. Vai, mãe. Ele some da minha frente. Vai lá, antes que ele volte. Ó, vai cair a toalha, hein? Por que é assim? Meu Deus do céu, mano. Você é muito sem noção.